Pessoal, já falei aqui com vocês que o Dustin Poirier já tinha recebido as suas boas-vindas para subir aos 7-7, do nada mais nada menos que o Shavkat Rakhimonov, e nem teve resposta, né? O cara ficou no vácuo. Há um tempo atrás, né? Bem antes de Belal e Durinho, né? Lá ele, irmão. O próprio Durinho já vinha desafiando o Poirier recentemente, mais uma vez desafiou o Poirier, outra opção interessante ali para o americano. E recentemente o Dustin Poirier sofreu uma dura derrota pro Justin Gaethje, meio que assim tirando, né, da jogada a possibilidade dele pegar o Conor, né, naquele cinturão BMF fake, né, enfim, então perde, né, aquele, nossa, seria muito interessante porque pô, o cara perdeu, né, mano, é mais interessante ver o Justin Gaethje com o próprio McGregor, mas enfim, né, até porque, né, rapaziada, McGregor e Chandler virou uma piada, né, cara, muito que provável que nem vai rolar. Após essa derrota muito dura aí pro Justin Gaethje, o próprio Poirier anunciou que subiria. Eu falei agora há pouco, o Rakhimonov já se prontificou, mas é aquilo, não será uma luta muito interessante para o business. Durinho já é uma luta muito melhor, porém é aquilo, né? O casamento, os estilos ali não ajudam tanto. Eu acho que o Durinho ia complicar demais a vida do americano, ia fazer aquele antijogo, hora ou outra ali ia botar para baixo, enfim, ia complicar o Poirier. Sobrou, rapaziada, para o Rafael dos Anjos desafiá-lo. Abre aspas. Vamos fazer isso. Tenho um grande respeito pelo que você conquistou, Poirier. Essa luta me deixaria motivado. Fecha aspas. Galera, na boa, fala aí se não seria um lutão, Rafael dos Anjos e Dustin Poirier. Dois veteranos, idades próximas, dois ex-campeões ali e tal. Cara, muito favorável, dois caras com nomes fortes. Para mim, essa seria a verdadeira luta, né? BMF, né? O cara mais casca grossa, que para mim, Rafael dos Anjos é o verdadeiro BMF, o verdadeiro casca grossa. Porque, mano, se liga na rodagem aí, né? Na história do Rafael dos Anjos. 46 lutas, maior horas, né? Dentro de um cage, são mais de 8 horas. É ex-campeão, né? Peso leve, subiu pro 7-7, quase se tornou, né? Duplo campeão. E se liguem, né? Nas pedreiras que ele já venceu. Anthony Pettis, Rob Lawler, Renato Moicano, Ben Henderson, Nate Diaz, Donald, Cowboy, Cerrone. E, mano, fora os que ele perdeu, né? Mas fez guerra, né? Chegou bem próximo ali de vencer. Repito, pra mim ele é o verdadeiro BMF, sem discussão. Mas agora voltando à possibilidade de Poirier e Rafael dos Anjos. Cara, falo pra vocês, se o Poirier realmente quiser subir pra 7-7, pros meio médio, das possibilidades ali que são rentáveis e que, assim, ele tem alguma chance, né? De vencer. Que, brother, falo pra vocês. Poirier e Rakhimonov, uma furada, como eu já falei aqui. Para mim, o Rakhimonov já é o próximo campeão. Pode anotar e tal. É outra vibe, esquece, não dá. Sem falar que nem é rentável, não é um cara assim que se expressa tanto, que venderia tanto essa luta. Durinho já é uma luta que, cara, pô, o Durinho tá em alta pra caramba. Seria uma luta muito interessante pro business. Só que, como eu falei no início, o Durinho tem um jogo ali que talvez não bate com o Poirier. Eles até trocariam uma porrada ou outra, mas, cara, hora ou outra eles iam grudar. Durinho tem um nível altíssimo ali, né, mano? Não preciso nem falar do background dele, né? De luta agarrada. Então, cara, eu acho que não rola, não rola também. Rafael dos Anjos, tô falando que o dos Anjos é fraco, não é isso. Né? Que, ah, ele vai apanhar pro Poirier, não é isso. Mas é porque dos três, cara, eu acho que talvez seja a melhor opção, né? Apesar de que eu ainda acho o dos Anjos favorito, né, nessa luta. Mas realmente, rapaziada, parando pra pensar, as chances ali, as possibilidades do Dustin Poirier não são tão boas, né? Não são tão fáceis, né? Pra falar a verdade. Pra mim, eu acho que a 7-7 hoje, cara, tá tão embaçada quanto 70 quilos. 70 quilos ainda consegue ser a mais sinistra. Mas, cara, 70, diria que vem ali top 2, entendeu? Um pouco abaixo apenas. É muito insano. Os caras são muito casca grossa. E na boa, eu não sei se ele tem tempo ou saúde mesmo, cara, pra querer, por exemplo, fazer outra corrida pra cinturão, entendeu? Não acho que rola. Jogo, questão técnica, eu sei que ele tem. Esse pônei é muito bom, excelente lutador. Falo mais da questão física, né? Tamanho, compressão física. Os caras são muito, mano, ignorante, maçudo, sabe? Então eu acho que ele no 7-7 teria que fazer assim, super lutas, né? Super fights, né? As lutas interessantes pro business. Inclusive, deixem aí nos comentários, né? Nomes. Eu vou até trazer, né, um vídeo falando especificamente disso, né? O futuro do Poirier nos 7-7, né? As melhores possibilidades que seriam lutas interessantes e possíveis, né? Do cara vencer. Que realmente, cara, tacar ele pra um Rakhimonov pra apanhar e manter de escada é complicado, entendeu? Não rola. O cara merece o devido respeito, né, mano? Ó o histórico aí do Dustin Poirier. O cara é um guerreiro.
Mas enfim, agora eu quero saber a opinião de vocês. Concordam comigo que dessas três opções, Abkhaz Rakimov, Gilbert Durin, Rafael dos Anjos é a melhor opção e para mim pô, deveria ser a luta a ser feita. Então, se você concorda ou discorda, deixe aí nos comentários, quero saber a opinião de vocês. Meu amigo, antes de sair desse vídeo, não se esquece de deixar aquele like bonito do vídeo, confira a inscrição e o sininho. Primeiro link na descrição, meu outro canal, Ragnarok MMA, canal da minha academia, mostra meus treinos, a minha rotina, meu dia a dia, enfim. Quer saber mais? Primeiro link na descrição. E vou estar deixando aqui no final vídeo que eu soltei ontem, falando a respeito do Fight Night que rolou ontem, né, no sábado. Sergey Spivak e Ciryl Gane. Analisei ali a luta principal e os melhores momentos do evento no geral. Então, quiser saber mais sobre esse assunto, clica lá e dá uma conferida. Ficando por aqui hoje, um grande abraço. Até a próxima.